A foto do enfermeiro, seu cuidador Cristiel, é emblemática. Revela a humildade dos seus sapatos com os quais caminhava pelas ruas de Pato Branco. Óculos que representa a visão de um homem à frente do seu tempo. E o relógio que mediu bem mais que seus longos 96 anos. Quem sabe sua sabedoria não tem origem na música? Sim, Frei Policarpo foi professor de música e compositor. Foi ele quem importou esse órgão de tubos da Alemanha. E gostava de receber pessoas e tocar. Registrei esse encontro com Zé Maria, presença permanente na liturgia da Matriz, e o tenor Breno Bortotti. Também com o italiano Mario Menegoso, mestre especialista em órgãos de tubos. Agora é Luiz Marisson, contabilista e músico, quem ficou com a missão dada por Frei Policarpo de tocar o órgão de tubos. Essa minha vida litúrgica como músico, né? Um dia levou a gente a também provar esse novo instrumento, né? E o Policarpo sempre incentivou as pessoas a tocar. Então eu fui um privilegiado, né? Que aprendeu com ele, peguei as dicas com ele, as manhas com ele. E ele sempre motivava e incentivava que o órgão tem que ser tocado, que ele é um dos instrumentos mais lindos na liturgia.